deixe para trás, se necessário for. Sim. Ai, Dona Rosa está sugerindo isso. Ai, queridos, avancem. Apenas avancem. Quem quiser caminhar, caminha. Quem quiser ficar, que fique. Simples assim. Queridos, vocês já perceberam que quando há duas pessoas, uma quer ficar, a outra quer ir. É mais comum a que quer ir deixar de ir para ficar. Mas não é tão comum aquela que quer ficar abrir mão da sua inércia para acompanhar quem quer ir. Por aí você vê. Você faz pelo outro o que o outro não faz por você. Ah! Observem isso. Relações, sejam elas quais forem, é dar e receber. Jane Martins. Salve, Dona Rosa, boa noite. Olá, querida, boa noite. Tem algo a me dizer? Algum recado de Dona Sete Encruzilhadas? Ah, querida, Dona Rosa não dá recado de 7 encruzilhadas, ela mesma dá. Afinal, onde quer que você vá, você passa por uma encruzilhada. E lá você recebe, se quiser, as suas orientações. Mas essas que Dona Rosa trouxe são um consenso aqui entre nós. A próxima aqui seria a Sônia Maria Leal. Ela passou a vez para um outro participante. Não. Ok. Atendo aos dois. Atende aos dois? Ah, sim, querida.